Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje eu tô aqui para trazer uma dica sensacional para você aí que usa PlayStation 5, que é como utilizar aí o seu mouse e o seu teclado no PlayStation 5, é porque agora ele já vem, cara, praticamente pronto para você usar qualquer mouse e teclado que você tiver. Se você quiser jogar um FPS aí, galera que gosta de jogar Fortnite, sabe que é muito melhor você jogar no mouse e teclado do que no controle. Apesar do controle do Play 5 ser sensacional, mouse e teclado é insubstituível para jogo de tiro, né? Isso todo mundo concorda. Então é muito simples, tá? A primeira coisa que você tem que fazer é pegar aí o seu mouse e o seu teclado e conectar no PlayStation 5, é óbvio. Então você vai poder conectar, eu recomendo conectar nas portas USB que tem atrás no Play 5, tá? Ó, essas duas aí que vocês estão vendo na tela, tá? Então você vai ver aí, conecta ali o seu, se for aqueles mouse teclado Bluetooth, né? Você conecta só o conector lá, se for com fio, conecta ali o seu mouse e teclado ali pra você deixar eles prontinhos, tá? E assim que você conectar, já é para estarem funcionando, tá? Não tem muito segredo, só que daí o que acontece? Você vai ter que fazer algumas configurações, tá? O que você vai vir é aqui em cima, tá vendo? Na configurações ali, aquela engrenagem que tá ali aqui na HUD do PlayStation. Você vai clicar aqui e você vai vir aqui embaixo, tá? Vem descendo até acessórios, tá vendo? Quando você entra aqui em acessórios, você tem que geral, controles, controle de mídia. E pode ver que já vem por padrão aqui, tá? Teclado e mouse. O que você pode fazer aqui é ajustar as configurações, tá? Por exemplo, aqui teclado, você pode escolher o tipo de teclado que é, porque às vezes, que nem eu, o teclado que eu tenho aqui em casa, ele não é português Brasil, ele não tem cedilha e tal. Então você vai configurar aqui o tipo de teclado que você estiver utilizando, tá? Isso aí você tem que descobrir por você mesmo, eu não tenho como te dizer qual é, mas vai lá, escolhe a linguagem do teu teclado e escolhe aqui, tá? A maioria que você comprar provavelmente vai ser português Brasil, tá, galera? Então, mas dá uma olhada antes de você conectar e aí você coloca ali, maravilha. Pode botar aqui repetição de teclas intervalo, tá? Se você consegue, por exemplo, assim, eu quero apertar várias vezes o mesmo botão, tá? Tipo, espaço, várias vezes. Normal, quer dizer que ele vai reconhecer como se fosse normalmente a taxa de repetição que você apertar o espaço. Então você vai apertar de novo e tal, ele vai reconhecer. Se você botar curto, ele vai reconhecer com um tempo menor. Então você vai poder apertar o espaço mais vezes seguidas assim, mais rapidamente. E longo, ele vai demorar mais. Você vai apertar e ele só vai reconhecer de novo outro apertar dessa tecla, tá? Um tempo depois, um tempo mais longo, tá? Então você configura aí do jeito que você quiser. Repetição de teclas taxa é a mesma coisa, tá? Taxa lenta, taxa rápida ou taxa normal. Aqui é, né, se você apertar várias vezes, ele vai reconhecer várias vezes. Então aqui normalmente, aqui lenta e aqui rápida, tá? Então, né, bem simples aqui. Essas são as configurações que você tem aqui do teclado e do mouse. A gente tem aqui se você é destro ou canhoto, tá? Tem mouse pra canhoto aí hoje em dia, né? Já tem faz tempo. Então você pode escolher aqui a sua opção, tá? E também a velocidade do ponteiro, se você é velocidade lenta, normal ou rápida, né? Não tem muita opção igual a gente tem hoje em dia, né? Com os teclados mouse gamer aí e tal, que você tem lá como escolher bonitinho, se né? Como é que é o nome lá? DPI, né? Que eles chamam. Então você tem que escolher quanto DPI você quer botar no seu mouse e tal. Então é isso, você pode escolher bem fácil. Mas depois é isso aí, tá, cara? Já vai estar funcionando. Cara, a grande maioria dos mouse e teclados, se funciona no computador, tá? Vai funcionar no seu PlayStation. Eu tenho quase certeza, porque, tipo, 99% dos mouses e teclados hoje em dia já funcionam bonitinho. E aí é isso, tá? Tá pronto, você pode usar, tá? Quando você colocar um mouse, você vai ver que vai aparecer o ponteiro do mouse aí, você vai conseguir utilizar ele bonitinho. Então, se você, aí, às vezes, você não tem o computador, né? E você quer acessar sites, aí você pode acessar aqui direto pelo PlayStation 5 com o seu mouse e com o seu teclado, beleza? Mas então era isso, tá? Essa aqui foi a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários aí as suas opiniões e sugestões. E também se você tiver alguma outra dica aí pra galera sobre esse assunto. No mais é isso aí, não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também... PlayStation.